Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included e voltamos aqui para nossa base, né, dos opressores contra os oprimidos. Então, o mapa tá todo escavado, espalhei um monte de desodorizador pelo mapa, estamos no ciclo 518. Só falta escavar mesmo a parte aqui fora aqui do espaço lá mesmo e aqui a parte do magma, né? Mas isso aí eu vou deixar para depois que eu tô pretendendo fazer um negocinho diferente. Pra gente poder trazer para cá os duplicantes, eu já fiz até o esqueminha, tá tudo pronto aqui, ó. Tudo pronto, tá tudo no esquema. Já tá com oxigênio lá, eu troquei os blocos aqui para blocos de ouro. Então agora a decoração tá assim aqui, tá? Eu deixei uma sala aqui reservada pra gente colocar comida, tá? Que eu vou ter que fazer uma automaçãozinha aqui pra comida não ficar estragando na geladeira, né? E vamos lá, eu vou começar por isso aqui, pra gente poder liberar os duplicantes pra cá. Mas antes disso, quem vai produzir a comida deles lá em cima vai ser o pessoal aqui. Tá, então vai fazer pão apimentado e vai fazer churrasco e vai mandar pra lá, tá? Pão apimentado e churrasco, só o que tem de melhor pra gente mandar pra lá. Aqui também, pão apimentado e churrasco, só que a gente precisa fazer uma automação aqui para começar a mandar isso para lá. Deixa eu fazer uma geladeira aqui primeiro. A gente tem um ponto aqui de coleta. Refrigerador. E tá bom. Vamos fazer aqui uma logística. Carregador de transporte. Pode ser aqui mesmo. E um autocoletor que vai pegar a comida daqui. E trilhos transportadores. A gente tem muito ferro, então eu vou usar o ferro. Vamos lá, a gente já sabe que este ponto aqui. Opa! Misturou com o trilho aqui que. Não, posso usar esse trilho. Posso usar esse trilho sim. Deixa eu ver. Eu vou usar esse trilho porque eu vou tirar. Esse transporte aqui eu vou tirar. Esse aqui vai sair. Ele vai subir em linha reta. Vai passar por aqui. Vamos, vamos. Certinho. Ele vai vir até aqui. Aí aqui a gente vai decidir depois o que. Que vai ser feito. Agora eu tenho que pegar da outra base também a comida, porque esses dois armazenadores vão sair daqui. E aqui eu tenho que fazer a mesma coisa, tem que puxar o trilho. Opa! Sempre esqueço, tá? Tem que segurar o shift e não vira, tá? Mas eu tô teimoso. Aí, beleza. Vou colocar o carregador aqui. E um autocoletor. E a geladeira, né? Aí, beleza. Com isso a gente vamos já aumentar a velocidade. Tá muito devagar. Agora, o que eu preciso? Deixa eu ver quanto eu tenho de ingrediente de cozinha. Eu tenho 1 tonelada de grão de trigo das neves. Preciso guardar alguns para plantar, mas agora não é tão importante não. Mas eu preciso guardar alguns para plantio. Enquanto eu manter eles como ingrediente, eles não aparecem para fazer o plantio, tá? Tem que tomar cuidado com isso aí. Aqui tá evaporando a água aqui, porque a água tá 100 graus aqui, ó. E ela tá evaporando aqui por causa do petróleo. Eu coloquei algumas turbinas aqui em cima aqui, ó. Fiz uma pequena automação aqui ligada naquela bateria ali, ó. As turbinas trabalham. Essas daqui estão. Caramba, deu. Deu ruim aqui. A água tá travada aqui, peraí. A água tá segurando aqui, esse bloco aqui de água poluída tá segurando essa água de saída aqui. Aí. Libera aí a turbina aí, mano. Beleza. Ótimo. Primeira parte é isso, levar a comida até lá.
Tá? Aqui vai vir pra cá. Comestível, churrasco e pão apimentado. Que a gente tem de melhor no momento. Tá, fora isso, o que eu quero fazer? Eu quero fazer aqui um sistema para produzir hidrogênio, para a gente poder utilizar lá em cima, lá no, no, nos foguetes. Se der tempo de chegar até lá, né? Talvez não dê tempo. Tô pensando em usar essa água aqui. E espalhar o oxigênio pelo mapa super pressurizado. Já tem 4 quilos já. A gente cria um sistema mais ou menos aqui nessa área aqui, ó. Deletar esse termonulificador aqui. E criar um sistema aqui utilizando o próprio cabo de alta tensão, porque a gente vai torrar agora energia, né? Para gerar esse hidrogênio aqui. Só que a gente pode também usar o próprio hidrogênio para carregar de novo as baterias, né? Vamos lá, vamos fazer alguma coisa aqui. Deixa eu ver. Não, não precisa ser esse bloco. Tô viajando. Pode ser bloco adiabático mesmo de cerâmica. Vou pegar mais ou menos daqui, ó. Não sei quantas células eu uso. Vou usar uma, duas, três. Vamos. Cada ciclo é uma luta agora, hein? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20, será que tá bom? É, mas eu quero detonar a água do mapa mesmo, tá? Fazer o seguinte: 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Não vai dar pra fazer 40. Tá bom. Ok. O jogo não consegue nem carregar as células. Aí. Como os duplicantes estão sem nada para fazer, isso aqui vai ser construído muito rápido. Vamos colocar aqui um bloquinho de alta potência. Ah, que legal. Bem em cima da. Não tem problema, passa ele para cá. Aqui nós temos. Tenta aí. 8. Mais um bloquinho aqui. E uma torneira. Ótimo. E aqui nós vamos armazenar todo o hidrogênio. Boa cerâmica, não tem problema. Eles vão fabricando lá. Os fornos estão a todo vapor. Não precisa ser de cerâmica também, né? Aí, por enquanto até aqui. Beleza, vamos passar os cabos já de alta potência. Vou esquecer de começar a mandar a comida para lá pra gente. A gente tem que fazer a mudança dos duplicantes. Por enquanto até aqui. Ah, nem adianta querer ficar separando por transformador um troço desse aqui, tá? É perda de tempo. E aqui agora nós vamos trabalhar da seguinte maneira, mano. Trabalhar também com cabos de alta potência aqui dentro. Eu vou precisar de
bombas e filtros aqui. Aqui eu vou trabalhar com 3 de altura. Vamos lá, blocos de malha. Quatro de altura deu. O bom das escadas já posicionadas ali é que os duplicantes não ficam esperando o bloco anterior tá construído, né? Aqui. Daqui já posso tirar. Tô me atrapalhando. Certo? E aqui em cima, essas escadinhas depois eu vou retirar. E aqui eu vou fazer o ponto de saída do oxigênio. Não precisa resfriar. Tem que esperar construir tudo agora, beleza. Aqui vai sair só hidrogênio, ok. Vamos lá para tubulação. De gás, pode ser de rocha ígnea mesmo, direto aqui para cima. Bom, é isso aí. Só tem um detalhezinho que a gente tá esquecendo, né? 39 bombas dessa aqui dá quase 20 kW. É praticamente o cabo de alta potência já quase quebrando. Então, se eu ligar nesse sistema aqui principal, vai quebrar nossos cabos de alta potência, por incrível que pareça. Tá? Então, vamos ter que fazer diferente. A gente vai ter que usar o hidrogênio para produzir a energia do sistema. Deixa eu ver onde é que eu posso inserir aqui um bloquinho aqui no meio, que eu vou usar essa área central aqui. Vou deletar isso aqui, que tá me atrapalhando. Vou usar essa área aqui para produzir energia. Certo. Certo, aí vou passar um cabo de alta potência e ele pode ser aqui. Cancela essa construção. Já ia vacilando já, né? Ia detonar já a energia do. Até aqui tá bom. E aqui vai ser tudo gerador a hidrogênio, que vai sustentar o sistema. A ideia aqui é detonar essa água toda. Essa é a ideia. Tá? Para cada. É uma bomba para cada. Para cada 10 células. Porém, a gente vai trabalhar aqui com os filtros, né? Por causa da água poluída. Tô nem aí, tá? Vou mandar água gelada mesmo. Deixa eu ver. Vamos ver a comida, como é que tá aqui a construção. Aí, beleza. Então. Tô energia. Pegar daqui mesmo. Provar não. Você vai pegar comestível, só churrasco e pão apimentado. E aqui, comestível, churrasco e pão apimentado. Vamos olhar as prioridades. Aqui nós temos uma prioridade 5. Não, que vai ser 9. E aqui nós vamos ter uma prioridade 8. Quem está responsável pela churrasqueira? Nenhuma entrega pendente. Tá faltando pão apimentado. Ah, tá, beleza. Agora vamos lá embaixo, que já deve estar construído também. Cadê? Aqui. Copiadas as configurações, né? Agora já foi. Também tá longe pra caramba. Churrasco. Pão apimentado. Aqui já tá certo. Prioridade. É o contrário, né? Prioridade 8 aqui. Prioridade 9 aqui. Do contrário lá em cima. Liga aqui. Sistema. Aí. Lá em cima, Shift 1. Construído aqui ainda.
Por enquanto. Por enquanto só joga no chão. Por enquanto só a calha. Tô esperando também subir o plástico, né? Destruir lá embaixo. Tem que destruir aqui também, ó. Construir. Construir essa calha aqui, senão vai jogar toda a comida no chão. Aí, beleza. O forno tá fabricando cerâmica ali, ó. Olha lá, os fornos estão a todo vapor. Falar nisso, quanto eu tenho de carvão? 206 toneladas disponível. Tá fora todo o carvão que a gente gastou. Ainda tem 200 toneladas de carvão no mapa disponível. Tá? E eu usei muito carvão. Tá? Eu usei muito carvão mesmo. Vamos dar uma olhada como é que tá nosso sistema de cozimento de petróleo aqui. Aparentemente está todo vapor. Fiz algumas substituições aqui, tá? Eu fiz já chegou a 67 graus aqui. Aqui como é que tá? Tá a menos 103, tá produzindo gás natural. Tem gás natural aqui. Eu fiz uma substituição aqui, tirei as portas, tá? E eu criei um sistema aqui, ó. Liguei esse sensor aqui e mandei ele mandar um sinal positivo, um sinal verdadeiro, quando passasse de 195 graus o vapor. E aí eu liguei a outra saída da porta END, a outra entrada da porta END, nas baterias, tá? Então só quando os dois estão verdes e liga a turbina vapor, tá? Para a turbina vapor não ficar ligando à toa aí acima de 125 graus. Então ela só liga agora a 195 graus. Deixa eu ver. Aqui agora eu vou precisar de bombas. Uma bomba só, ela consegue alimentar quantos? 5, 9? Não, 9 não. É 90 gramas por segundo. São 500 gramas. Uma bomba alimenta 4. 4 geradores. Então vamos ver. Gerador é hidrogênio. É 1, 2, 3, 4. E aí cada um vai alimentar dois. Não, não tem como cada um alimentar dois, porque cada um gasta 480, mas eles também não vão trabalhar o tempo inteiro, né? Vou colocar uma bateria aqui. 4. Agora pode ir direto. Agora não importa, não. Não vou atualizar. Bateria inteligente. Tudo isso ligado na automação. Será que a gente consegue deletar essa água aqui? Transformar tudo em hidrogênio? Vamos ver. Peraí, fechar essa parte aqui, beleza. Energia, ok. Automação, ok. Bateria, ok. Tá ligado na rede. Beleza, tudo certo. E aqui nós vamos precisar de algumas bombas. Então, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 dá 1,5 kg, né? 1,5 kg. 3 bombas. 3 bombas dão conta de alimentar tudo. O problema é a direção, né? Só passa 1 kg no máximo. Então eu vou ter que colocar 4 bombas e dividir metade para cada lado. Fora as bombas que eu tenho que pôr depois para tirar o hidrogênio daqui, né? Então é uma, duas aqui, do lado agora, uma, duas,
Que é pra fechar 1 quilo. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Pode ser 9. O outro lado fica com. Aí. Certo? E aí, para iniciar esse sistema, a gente tem hidrogênio já guardado. A gente pode colocar. Tem, acho que tem um tubinho passando por aqui com hidrogênio. É, tem aqui e tem aqui embaixo também. Ó. A gente pode usar esse sistema aqui para dar start no. Para dar o fazer o motor de arranque, né? Desse sistema aqui. Ok, vamos deletar. Eu não queria tirar as escadas antes deles terminarem de construir. Porque as escadas fazem os duplicantes chegarem mais rápido nos pontos onde eles precisam. Aqui vai ficar só com hidrogênio aqui dentro. Ligar isso aqui na energia. E também poderia até atualizar, né, esses geradores, mas vai dar muito trabalho, deixa assim mesmo. Vai gastar muito tempo de duplicante atualizando tudo isso aí. Na verdade, acho que eu tenho um limite para colocar, não é? Geradores? Eu coloquei 17, não foi? 17 vezes 800 dá 13.600. É bem menos do que eu preciso. Eu preciso de mais geradores, pra falar a verdade. Eu preciso de pelo menos 20k. 20 mil dividido por 800 dá 25. Coloquei 17, tem que pôr mais. Tem que pôr mais. Então eu preciso de mais bombas. Só que as bombas eu preciso dividir, então eu vou colocar mais duas bombas aqui no meio que vai levar para mais geradores embaixo até completar 25. Então eu vou pôr uma bomba aqui, uma bomba aqui. Vai dar bem na reta do geyser de água poluída, não importa. Então aqui eu vou ter mais geradores. Cara, eu tava usando cobre. Não dá cobre não. Um monte de material aí. Será que a gente consegue gastar todo o material do mapa? Pra cá. Metade pra cá. Eu vou deletar tudo depois. Quem é que tá aqui perto? Senhor Raposo? Seu senhor Raposo. Paulo Ribeiro. Concluir. Aí, pronto. Tome menos ar. Certo. Aí aqui vão mais geradores. Aqui tá certo, tá certo. Vamos ver a parte da comida como é que tá indo. Aqui é o contrário, né? Prioridade 8 aqui. E 9 aqui. No contrário. Produzindo argila ali até umas horas. Certo. Arenito, rocha. Ok. Vamos dar uma olhada lá em cima. Já construíram a parte aqui. Ainda não construíram ainda a descida da comida aqui. Ok.
aqui eu tô pensando depois em dividir, deixar só petróleo desse lado aqui, mandar toda essa água pro outro lado aqui, ó. Ainda tem pacu vivo, caramba. Pensando seriamente em fazer isso. Um monte de duplicante parado aqui embaixo. Eu acho que já chegou a hora de eu começar a pensar em filtrar esses gases aqui. 2 kg aqui de dióxido de carbono. Eu acho que eu vou abrir essa parte aqui. Vou deixar esse dióxido de carbono vir pra cá. Acho não, vou fazer isso agora. Construir isso aqui. Passa algum fio aqui, alguma coisa. Caramba, eu coloquei todos os itens aqui em cima. Vamos trocar isso aqui então pra bloco permeável. Não, não, cobre não. Porque tá indo pro cobre. Ah tá, o bloco que eu tô selecionando é feito de cobre. Deixar esses gases assentar logo. Tá muito bagunçado. Abrir essa parte aqui logo. Pra misturar esses vapores aqui. E talvez mandar essa água, sei lá. A água tá fria. Vamos. Cada ciclo é uma luta. Ok, aqui vão ter mais geradores. Então, a parte da filtragem eu vou pôr aqui. Eu preciso de 2 filtros para cada. Para cada uma bomba, eu preciso de 2 filtros. Complicado. Vou abrir aqui então. Aqui pode ser 3 de altura. Jogo deixasse. Aí. Falta tarefa agora, mano. Tava todo mundo ocioso. Fazer mais um andar aqui. Onde é que tá a entrada aqui do... Tinha que tá bem ali, né? Tinha que tá bem na reta a entrada do... Aí. Não. Fazendo tudo errado. E... Aqui. Ótimo. Vai sair, isso aqui vai sair tudo também. Terminar de construir, que aí eu deleto uma vez. Manter esse geyser aqui, soltando água poluída aqui pra baixo. Tá muito bom, nossas fumarolas lá, eu tenho que ficar de olho nessa água poluída. Eu dei uma aumentada nos reservatórios. Ó, tá 63 graus já. Esse aqui de água poluída, eu tô colocando gelo poluído ali dentro. Aumentei e coloquei gelo poluído. Aqui já tá 73 graus já. Já eu tenho que tomar, tenho que tirar essa água poluída daqui. Essa água poluída quente. E mandar ela lá para aquele reservatório lá. E aí a gente passa a resfriar fumarolas com... Com resfriador aquático. Beleza. Já tá encaminhado. Vocês já estão... Já começaram a entender já o que eu pretendo fazer. Vou deixar eles construir tudo e a gente se vê no próximo episódio. Agora é questão de esperar, né? Agora tudo é muito demorado, mas aí a gente se vê no próximo episódio. Acho que até lá eu já vou ter comida separada lá em cima já. Eles já vão ter terminado de construir essa parte aqui. E aí talvez no próximo episódio a gente já faz a mudança aqui em cima pra última base aqui, que eu não posso mandar eles pra cá enquanto eu não tiver comida disponível aqui, tá? Então a gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.